diretora, Natália. Toda hora eu agradeço ela ali. Agradeço todo mundo, né, por abrir as portas ali. O Diogo, né, que tá aqui operando, né, junto com o Alexandre. E o querido aqui, Thiago, também, né, que é o chefe. E olha só essa mesa, meu Deus. Todos são alunos, né, do curso de produção fonográfica da FATEC Tatuí. Espaço fantástico.